Good morning, everybody. Vegas. Já já tô na rua. É. Go ahead. He's trying to do a wheelie, I think. Come on. One. Oh! No. Let's see this one. Here we go. Here we go. Come on. Oh, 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 yeah. Yes, he got it. Okay. Oh, woohoo. Dang, that was a good one. Congrats. Hello, everybody. I am in Vegas right now. I'm gonna be tonight. Where else? You're gonna be in the Caesar's Palace. The Caesar's Palace. At the brand room reception. At the brand room reception. Modelo booth. Modelo booth. Between 4 and 6. Between 4 and 6. I will see you there. Alright? Eu tô aqui em Vegas, galera. Eu vim aqui pra... É uma convenção, Ansa? É, né? É, mais uma convenção, menos. Mais ou menos isso, da cerveja modelo. É uma aparição que eu vou fazer, né? Também vai ter um... Pô, massa! Ô, Mandy! Ô, foi mal. Também vai ter um... Completando aqui o que eu tava falando, também vai ter o meu comercial, né, Ansa? É. Eu fiz um comercial com a modelo, a cerveja modelo, e vai ser lançado hoje. E eu vim pra abrir o lançamento. Então, tô aqui em Vegas, mas não vou ficar pras lutas esse final de semana, não. Vou pra casa. Porque treinar duro, vem aí mais pedreira pela frente aí. A Leoa tem que estar com as garras afiadas. Uhum. Valeu, galera. Tamo junto, viu? Valeu pela torcida aí, todo mundo. Beleza? Fiquem comigo, fiquem do meu lado. Beleza? Valeu. Beijão. Gente, essas folhinhas aqui, tá vendo? Se chama Brussels sprouts. Uma delícia. Olhando assim, nem parece, né? Folha seca. A folha que é passada no... Is that oil? They're like tempered. Assada, tipo... Frita. Okay. Folhinhas assim, mas é uma delícia, velho. Japonês. Isso aqui é uma delícia também. Se chama gyoza. Aí mergulha aqui no molhinho. Adoro isso aqui, adoro. A melhor parte. Eu amo sushi. Amo. De coração. Meu coração chega a bater forte. I love sushi. I love so much. I'm gonna show you guys. How I like to do. This is spicy meal sauce. This is the eel sauce. And right here, a little bit of spicy meal and a little bit of eel sauce. Mix both. Mixed very well. And get the sushi. Ready to go. Food.
What are you doing, weirdo? Exercising. Exercise.